China Proudmoore contra Gul'dan. Sua alma será minha! Foi você que pediu. Pronto para agir! Tá feito! As armas! Os portões estão abertos. Tá feito. Pronto para cavalgar. Você não pega a vela. Por Najatha! Ah, você arranjou uma encrenca agora. Thank you.
Eita, Stingo! Alguém chamou o Mandy. Estou pronto. Eu não tô pronto. Precisamos purificar a nascente do sol. Pela aliança! Agora tu vai precisar de pacotes de perito para melhorar teu deck.